que veio para o Brasil é o judô Kodokan. O que veio para o Brasil é o judô Kodokan. Por quê? Isso, isso tem em vários livros, inclusive no, no livro do, do Dresdale, né? o uhum. Close Guard. O que veio é, é a cultura... O Jigoro Kano, professor Jigoro Kano, por exemplo. Ele, ele codificou, ele... é Basicamente, o que a família Grace fez aqui no Brasil com o BJJ, ele fez com o judô lá. O judô já tinha... Já tinha uma, uma linha de professores que estavam mudando a era MADE. Saiu da era colonial, entrou a era MADE, mudou o padrão cultural, mudou tudo né? na era MADE. Inclusive os esportes. Não dava para ser mais agressivo, tinha que ser um negócio e que todo mundo tem que atingir toda a população como uma forma de educar as pessoas. Eles já usavam a luta como. Como não, educação. Não era como defesa, tipo na, na época dos samurais, que era para defender Também, a cidade. Mas como Ó, uma curiosidade: por que, que se fala que as lutas surgiram nos monastérios e os ninjas, os, os monges é. ficam lá? Por quê? Sabe por quê? Não. Com o, o adolescente é rebelde, não é rebelde agora. O adolescente é rebelde desde sempre. Desde desde sempre. sempre <laughs> não é? Isso é um fato. Então o que, que se faz? Se faz? Você mata o cara de fazer atividade física, ele fica cansado. É quando verdade. vai ouvir, verdade. ele sente e ouve. Tem mais energia? Não né? tem mais energia. Essa era uma das estratégias que os monges tinham para poder ministrar o que tinha que ser ministrado. Né? Era uma estratégia. É né? E isso Mas continua isso tá sendo difícil. estratégia. Você mata o cara, põe ele para sentar e ouve. E vai estudar. Ah, então aí teve uma vertente de judô que começou só a treinar a chão e mudou o nome é, ou que e veio para judô, é. né? Mas os professores só para é, condensar isso tudo. O Jigoro Kano, o último diploma do professor de tá tá no livro lá no Kodokan. Já veio, já veio o judô. Já veio o judô. Tá. Tem um outro nome que não vou conseguir me lembrar. O, judo, o Jigoro Kano foi um cara com uma cultura, com influência, né? família com influência no império, com uma cultura, é, é, pedagogo, né? um cara influente, que conseguiu fazer o um negócio andar. Mas já tinha uma linha de professores trabalhando nisso, que saía do jitsu para o Do, né? que é o, o caminho, não o caminho da, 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 da espada e tal. É o caminho onde as pessoas, para esse Do de Judô, é um caminho de aprendizado, um caminho de resiliência, um caminho onde hum. a pessoa né, trabalha. É uma outra filosofia. É, né? é, uma, é uma outra, outra filosofia. que quiseram trocar o, o Jitsu pelo do. Né? Tanto que o Gil e o Ju é igual. Sim. É o mesmo kanji, né? Sim.